Galera, Douglas Bandit na área com mais vídeo aqui para o canal de DOS. Galera, seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Hoje eu vou trazer para vocês aí o retorno da Triad, beleza? A atualização muito louca com este evento aqui que entrega bastante recompensas interessantes aqui pra gente, beleza? Pra quem já tá acostumado com o jogo aqui, já sabe como é que funciona o evento, beleza? Vou fazer um breve resumo aqui, certo? A gente precisa destas chaves aqui, tá vendo? Ó, 25 chaves abre este primeiro baú, 100 chaves abre o segundo e 400 chaves ali o baú principal, beleza? E ganhando 2.000 pontos ali, você recebe uma carga do chefe da Tríade, uma carga com a recompensa incrível, beleza? Vamos clicar aqui para ver as recompensas aqui que vem dentro de cada caixa, tá? Essa aqui é a carga mais fácil, né? Tá encontrando ali que você gasta 25 chaves aí para poder estar conseguindo abrir esta primeira caixa aqui, tá, galera? E a outra caixa aqui, as premiações que vão vir são essas aqui, tá? Já são mais interessantes, bem mais legais, tá? Ó. Porém, a caixa principal aí que a gente vai conseguir as melhores recompensas, né? E tudo mais, seria essa daqui no caso de 400. Mas a gente também consegue aqui essa recompensa que dá 400 de ponto do retorno da Tríade, né? Pra gente poder estar abrindo a caixa do chefe ali, que a gente precisa de 2.000, né? No caso ali, 400 pontos a gente já consegue aqui abrindo essa caixa. Então ela é incrível, tá? Essas são as premiações aqui que vem nela e a gente não possui nenhuma chave ainda para poder estar abrindo essas caixas aqui. Vou ensinar para vocês como é que faz para você conseguir essas caixas aqui, beleza? Primeiro aqui, ó, tem já mostrando aqui onde que a gente faz para estar comprando. Tem oferta especial, tá? Se você clicar aqui em comprar, tem as opções para você poder estar adquirindo através de grana do jogo, tá? Então tem uma opção aí para compra, beleza? E tem aonde você está localizando aí, que foi onde eu expliquei, né? Você vai nos porões da Tríade, em todos os locais aí espalhados, floresta lá também, muito bom. Vou mostrar já para vocês aqui, vamos em alguns mapas. E chaves grátis aqui, galera, você consegue assistindo propaganda. E esta caixa aqui do chefe, vamos clicar aqui nela também para ver, ó, tá vendo? E olha aí a recompensa, mano. Olha lá, uma bazucona, hein, cara. Então, essa daqui, ó, as possíveis recompensas aqui da caixa do chefe. Extremamente, mano, muito boas, tá? Essas premiações aqui, beleza, galera? Vamos dar, vamos explorar um pouco aqui o bosque silencioso pra mostrar pra vocês como é que funciona aqui e onde encontrar alguma quantidade aqui de chaves, tá? Para você que está iniciando também no jogo aqui, este mapa aqui é o mais fácil para você poder estar encontrando algumas chaves. Porém, conforme você vai invadindo, os inimigos vão ficando mais fortes, beleza? Ó, retorno da Tríade, porões da Tríade. Cuidado com os ataques especiais dos guerreiros de elite da Tríade. Eles podem causar muito dano. Atacar você com fogo, gelo, eletricidade ou ácido. Beleza? Chegando aqui no mapa que a gente vai encontrar o ícone, tá? Deixa eu já fazer eliminação. Oh, esse zumbizinho aqui, ó. Um zumbizinho maroto. Evoluiu um pouco o personagem. Foi só uma. Opa. Toma. Oh. Já era. Subiu esse daí. Também tem mais um aqui. Fazer eliminação de todos esses carinhas que estão por aqui, tá, galera? Pra pegar um pouco de XP pra evoluir, né, mano? Subiu. Ó. Oh. Ah, moleque, acabei de falar de evolução. Evoluiu o personagem, muito bom. Sucesso, galera. Na descrição aí tem o link do grupo do WhatsApp, beleza? Onde você encontra outros sobreviventes aí, pra você poder estar trocando ideia, mandando os prints lá, tirando dúvidas. Os grupos, muito bons, tá? Caramba, não tô conseguindo encontrar a casa. Eu acho que ela tá ali pra baixo. A terminação de todos eles, que é que nem eu falei, eu ganhei um XPzinho bacana aí. Toma. Mais um aqui, perfeito. E tem mais um vigiando ali, encontrei, ó. Beleza, subiu. Aqui é a caixa, o porão da Tríade. Vamos invadir para ver o que a gente vai encontrar aqui embaixo. Ó, primeiro eu lido com os guerreiros. É o seguinte, tá? Tem algumas armadilhas aqui, galera. Eu não trouxe o barato para poder ver as armadilhas, mas não tem problema não. Espero que não tenha. Espero que não tenha problema mesmo. Opa. Pera aí, vamos naquele outro ali primeiro. Toma. Eita, fiquei preso na armadilha. Tá danado, rapaz. Tomei só uma, mano. Fiquei preso na armadilha ali, ó.
Tô falando, tem que tomar cuidado, tá? Tem um recurso que dá pra você poder ver as armadilhas que tem aqui, mano. Eu não tenho ainda esse recurso aí, tá? É muito bom de poder utilizando ele. Vou chegar um pouco mais próximo. Cadê o indivíduo? Ó lá, já tá bem localizado nele, ó. Toma. Maluco, vocês viram, cara? O negócio me grudou ali. Eu tô enferrujado também, galera. Toma. Receba. Eu já trocar aqui pro... Ih, rapaz, não era pra essa arma não, mas toma. Tô com as armas aqui meio que potentes. Era pra essa pistolinha aqui, ó. Tem que tomar cuidado com o local pra ver se... Ó, outra armadilha. Beleza. Já vamos... pegar esse baú, ó. Caraca, consegui uma chavinha, mano. Ô, judiação. Uma chavinha, um ponto recebido da trade. Beleza? Deixa eu sair daqui, tá vendo? A gente encontra esses baús, só tem que tomar cuidado com essas armadilhas aqui. Vamos sair aqui do porão, que não tem mais nada pra cá. Vamos pro outro mapa ali pra mostrar pra vocês. Vamos agora aqui pro outro local. No entreposto também dá. Vamos pra cercanias da floresta. Tem que tomar cuidado aqui, hein, galera. Para ter bem overpower. Vamos aqui pro mesmo lugar, né? Vamos aqui pro centro. Tem que tomar cuidado que aqui às vezes pode ter vagalume, né, mano? Deixa eu ver se eu encontro o porão. Ah, aqui, já encontrei o porão, tá? Bem fácil, sem enrolation. E aqui a gente vai encontrar mais inimigos, mano. Deixa eu colocar minha sniper aqui, ó. Tomar cuidado com as armadilhas, tá, galera? Fiquei preso na armadilha, o que eu tô falando? Opa! Beleza, agacha. Insano, hein? Deixa eu mudar o alvo aqui, ó. Quero pegar esse alvo daqui de baixo. Subiu. Maluco, os caras é insano, vocês viram? Agora deixa eu colocar a minha... Opa, colocar aqui de novo. Tomando cuidado por conta das armadilhas, tá, galera? Deixa só aquele outro... ele se afastar ali. Provavelmente terá uma armadilha aqui. Eu tô pisando em todas, mano. Já era. Esse aqui também de novo, ó. Pá! Já era, subiu, perfeito. Tô tomando choque elétrico aqui. Opa! Provavelmente aqui terá outra armadilha, tá, galera? Deixa eu colocar esse M16 aqui, ó. Tá, pega, mano. Barata é insano, vocês viram? Cê é louco, cachoeira. CM16 aqui não dá tranco, não. Deixa eu encher minha vida aqui. Vou colocar esse aqui. E essa arma porreta aqui, ó. Bora tá insano, tá, galera? Ih, rapaz, fiquei preso de novo. Vamos lá. Eu vou usar esse negócio aqui que ele enche a vida bem rápido. Vamos agachado. Era pra eu ter vindo com a sniper aqui, tá, galera? Pera, dá pra trocar. Ih, fiquei preso de novo, mano, na armadilha. Sorte que eles não estão me vendo, né? Receba. Opa, não era pra ter usado a vida não, mas... Eita, nós, travou. Maluco, o negócio deu até uma travada ali, vocês viram? Loucão, hein? Vou pegar aqui as coisas dele. Vamos lá ver o que tem na caixa da tríade. Provavelmente terá alguma armadilha. Falei?
Vou pegar aqui o que tem nessa caixa aqui. Caraca, mano. E agora veio 5 caixas e 5 pontos ali. Beleza, galera? Mano, eu vi com as armas completamente erradas aqui, mas tudo bem, tá? Então é assim que... Opa, já fui selecionado. Deixa eu sair aqui do mapa aqui. Vamos lá pra fora. Ele já fez eliminação de todos aqui. Oh, Garvin correndo. Corre, minha filha. Pode correr. Beleza, galera? Então a gente já conseguiu algumas pontuações aqui e tudo mais. Comenta aí o que você tá achando desta atualização da Triad. Mano, o Mosqueu tava usando a 12 ali, mano, pra poder tá fazendo a eliminação dos inimigos ali. Beleza? Se chegou no canal através desse vídeo aqui, já se inscreva, seja muito bem-vindo. Marque também as notificações pra você não perder nenhuma novidade, beleza? Tamo junto, um grande abraço e fui!